pessoas, para quem não conhece, esse é o Bambu Brasil. Olha o tamanho, olha a grossura do tronco, e olha as cores, ó, what the hell, olha isso, ó. Ó, no mínimo aí uns 30 metros de altura. Olha o barulho que eles fazem quando o vento bate. Aí, ó, é aqui que eu tenho que desentupir, entendeu? Ó, pra água continuar correndo. Olha. Aí, caído. Ó, aqui já é onde tem os bagres. Aqui é o lugar, ó, tudo destruído, meu. Essa água aqui levou tudo. Isso aqui termina num parque. Ó, tá vendo os restos da construção? Ó, tudo resto da construção, ó, ó. Isso aqui tudo. Tinha uma casa aqui, aí, ó. Tá vendo, ó. Ó. Aqui tem bagres imensos. Totalmente selvagem e preservado dentro de morto ferreiro. Aí, ó, tubulação, olha isso, ó, olha essa, que demais, as raízes delas. Agora aqui é a parte, ó, olha isso, água baixíssima, ó, cardume de guppy, olha aqui o que tem de guppy, ó, ó. Aí as raízes, quando eu digo que são, ó, pedaços, oh shit, yo, tá vendo? Oh, ó, olha aí, ó, aí o rio chega aqui, ó. E eu tô aqui. Isso aqui tudo é coberto pela água. Porra, man, o que é isso? Olha aí, ó. Tá vendo, ó? Olha ali. Ó, ó. Guppy, ó. Guppies. Olha a raiz. Ó. Aonde o árvore está ali. Olha. Já ia se divertir. Bom, agora deixa eu ver se eu faço a limpeza e captura dos exemplares. Eu mostro pra vocês. What the hell? Aí eles ficam tudo presos nessas pocinhas, entendeu? Aí, ó, ó, o que tem de peixe aqui, ó. E conforme o rio vai secando, ó, acho que tava sob água. Elvis, não invada a casa dos outros. Nessa, peraí.